É que chegou o Matheus aí. Ah, beleza. Ah, Matheus vai salvar a base, né? Só. Se quiser, só. Eita. Vamos ver se ainda lembra. Vamos lá. Nossa, ah, perdi a super, tinha que ter morrido antes, velho. Deixa eu puxar as armas aqui, tá, pessoal? Só um minutinho. De boas. Perdi o super também. Doutor, qual é o melhor lugar pra ficar, tipo assim, mais tranquilo, esquerda ou direita? Se o quê? O lugar mais tranquilo pra ficar pra não morrer tanto, esquerda ou direita? É igual, é igual. É igual de um. É, eu vou contigo então, vai ficar onde você? Não, eu tô com Edu e Feltrin já. Tá, então Vai vou ficar com na direita aí. eu, se eu puder, eu, nós estamos na esquerda. Tá, pra mim é melhor a esquerda, que eu sempre ficava na esquerda. Tá, não que dividir o Você vai time, aí pegar a avisa bola que eu vou ficar primeiro, no tá? lugar que, so que Eu? sobrar o Fizz. Beleza. Pego a bola e vou pro totem, né? Isso aí. Isso. Aí quando a gente fizer a contagem aí, você vai correndo, pega. Ô, Matheus, você vai ficar na direita, tá? O que sobrou aí? Quem que é? Lado Não vou esquerdo? tomar calça depois. Direita. Da direita? Eu vou primeiro, tá? Mas Você cava aí primeiro. não cobre as canelas, não. Você cava primeiro aqui na direita. Quem tá o Mona aí, mas o Gol sabe fazer. O Gol sabe fazer. O Mona sabe, lembra tudo direito? De boa? Ah, beleza, então. Acho que sabe. Tá todo Eu mundo acho, aí, né? então? Ai, ai, vamos lá então, vamos ficar com o nosso Você amigão fica aqui. aí, Mona, então. Vamos comigo, Ghost. 3, Tá. 2, 1, bora. Eita, já começou. Vai. Ai, dá pra ir naquele bug de novo, cara. Pois tá, vai ter aquele bug de da gente quebrar. Engraçadão. Aí você fica bem no meio, bem no meio. Bem aqui no meio, cara. Vou focar no meu cavaleiro agora, hein? Mata os bichos aí. Ah, então matou os carinhas. Vai transferir. O cavaleiro vai aparecer. Tá. Zerou. Aí, tá vendo? Tem um cavaleiro aí em cima. Finaliza meu cavaleiro, tá na. Morreu. Vem lá. Aí vai em cima, vai em cima, vai em cima. No Pode totem vir, do meio Mona, lá em pode cima, aí descer. do. Ah, eu Sobe. vou matar. Isso. Ghost tá com 10 segundos. O Felton, pode descer. Aí no bolso. Os cavaleiros, os titãs cavaleiro, deviam destruir. De pode subir, gente. colocar a bolha, mano. Feltrin, Feltrin. Ah, primeiro você mata o cavaleiro. 2, 1. Ghost tá subindo. Pode ir, tem cavaleiro ainda não, passou mano. Pra você? Já matei, Ghost. Passou pra mim, pode Ghost tá subindo. Pode descer, Edu. Posso descer já? Cadê? Um segundo. Só você ficar paradinho aqui no meio aqui, O cavaleiro lá em cima tá o. Tá voltando. Não, fica aí, Ghost. Você só volta quando eu subir, mano. Quando o menino subir. Ah! É, você não perdeu o poder É, da mas. cantora da morte, É velho. bom. É que eu pensei que eu Bom, ouvi pode falar descer, antes de vamos. alguém Pode ir, pode ir voltar embora. pra quando Pode você tá ir. subindo. Vem, Ghost, vem, Ghost. Pode vir. Como Não, é que o cara, menino falou tu só volta quando o cara subir, mano. É que me ensinaram que só que volta quando já acabar com tudo da morte. Não, tu Aí. volta quando o cara falar, tô subindo. 6 segundos, Ghost. Aí, tá aí. Agora Fica aí. vou, Toro. Aí vou pegar. Ainda não. Peguei. Pode subir, O cavaleiro tá Edu. morto. Pode descer, o Mona. Pode descer, a Felton. Titã tem que deixar uma bolha aqui atrás, cara. Não tem titã não, hein? Eita, bruxa. Bate com a cavaleiro. Tá morta. Tá, Ghost falta um pouquinho. Ghost vai subir, tá por causa da Tô morte. descendo. Ghost, você caga e anda pro cavaleiro, né? Ó, eu tô subindo e duplo de descer. Tá. Eu descia quando vocês falaram, então. Ghost chegou. Ghost. Chegou, Ghost chegou, gente. Não, Ghost, hoje tá tem ficado cagando, né? você mais um aí. Eu já desci, já tô aqui com Mona já. É, mas eu já subi, tô fazendo minha parte. Não, velho, tem ficado duas pessoas aí em cima.
Tá bom, pode voltar? Não, pode. Pode ir que eu finalizo com a Ale, boa. Desce, Gojo. Tô subindo, vamos, Gojo, quando o Mona falar que ele vai subir, você desce, entendeu? Ok. E eu na última vez que fiz, não era assim não, mas tudo bem. Não, tu tem que ir quando ele voltar, ué. Tem que ficar alguém lá em cima. Então o que vão me falar, então. Isso, na hora que você for subir, você fala que vai subir. Eu desço quando você sobe. E você desce quando o Mona sobe. Avisa aí quando o cavaleiro tá morto. Né? Pode descer, Mona. Pode descer, tô subindo. Pode subir, ô Edu. Pode descer, Feltrin. Mata o cavaleiro, matou. Mata o municipal. É? Bruxa. Se escondeu. Tá morta. Tô sem munição, Feltrin. Pega. Pode ir? Não, né? Tô matando o cavaleiro aqui, pode vir. Pode subir? Pode ir descer, Edu. Eu só tava matando o cavaleiro. Quiser que eu mate seu cavaleiro, mano, tu fica, foca nos bichos. Tá tranquilo. Beleza. Mano, aqui vai subir. Vem, Roma. Ó, tem um cavaleiro descendo na direita. Beleza. Pode ir, vem, pode vir, Ghost. Tá, Ghost descendo. Fica bem no meio, Edu. Vem, Ghost, 11 segundos. 5 segundos, eu vou focar no meu cavaleiro e vou matar os bichos. Cavaleiro tá morto. O CK tá subindo, pode descer, mano. Pode subir, Edu. Pode descer a Feltrin. A bruxa. Lá em cima. Ah, já tinha flash, foi mal. Mata a bruxa, atira na bruxa. Tem um cavaleiro no meio. Ah, tô matando a bruxa. Por enquanto. Ih, Rafa, eu rompi o negócio. Tô subindo. Acabou já, pode vir, já acabou. Já deu. Pode ir embora, pode subir todo mundo. Passou, eu acho. Eu tô vindo sim. Perdidaço, velho. Não sei o que, que eu fiz, mas sei que eu fiz alguma coisa. Deu certo. Deu certo. Fantasma de novo, ó. Aqui só dá um fantasma. Ah, tá. Deixa eu pegar minha. Minha. Fusão aí. Caralho. Acarajé servidos? Não, obrigado. Que eu peguei aqui. Fuzil de fusão também. Peguei. Acarajé? Isso. Porra, aí sim eu topo. Gosta? Nossa. Alô. Pintinho, hein? Nunca comi. Nossa, a última vez que eu fui pra a Bahia, caramba, tinha uma moça aí que fazia um acarajé, porra. Maravilhoso, né? Nossa. Agora matar o... Ah, essa parte aqui é fácil, eu vou ficar escondido pra dar tiro no negócio. Eu vou dar um segundo que eu vou procurar de... munição aqui, pra nunca que usar uma munição leve, eu vou... Dá um segundo aí. Agora o que? O ogro ou o cavaleiro? O que que é aqui? Não, o cavaleiro é o sacerdote bélico. Sniper, fusão, o que que é aqui? Se você não tiver fuso negro, tu pega simulador de dormência. Fuso negro? Tenho. É fuso ou simulador? Discord. Tem as duas, na real. Então pega a que eu preferir. Simulador é mais fácil. Mas todo mundo sabe como é que funciona aqui? Eu não lembro, cara. Acho que pode ficar na direita então. Que fica mais fácil de se esconder. Acho que eu faço, entendeu? Mas tipo assim, eu sou aquele cara que gosta de se. Quem quiser explicar, pode explicar aí. Não pisa nas três plataformas não, você não começa. Vai vir uma gente... luz, só tem que ficar atrás do bagulho, eu lembro mais ou menos como é. Calma. A gente vai dividir o time em três grupos de dois. É três duplas.
Aí uma de cada dupla vai subir nos totens ao mesmo tempo pra ativar a fase. A partir daí, eu acho que melhor você ficar na direita, já que não lembra bem. Aí fica mais tranquilo pra poder se esconder aqui, ó. Onde eu tô, atrás da... em cima da escada, atrás de você. E aí? Tá, opa, tô viajando aqui. Ah, tá. Vou jogar limpar, tá, gente? Aqui, que tem que limpar os bichos que saem daí, ó. Vão sair tudo da frente. Vai ter cavaleiro, vai ter acólito, vai ter uns bichos aqui que vão sair e que vão encher o saco. Tá. É, acho que tem até bruxa, se não me engano. Aí vai ter que fazer a limpeza toda, okay. Até matar um cavaleiro de vida amarela, vai ser o cavaleiro que vai fechar a rodada de bichos, na verdade. Aí a gente vai manter um cavaleiro aí no meio vivo, aí quando vocês estiverem prontos em cima e na direita, a gente mata ele para iniciar a rodada de dano. Vou chamar um de cada lado pra subir no totem, em uma certa ordem. Não pisa no meio, não pisa lá em cima, se pisar começa. Aí, por exemplo, vou falar, direita, aí um de vocês vem aqui, sobe no totem. Aí, meio, o cara do meio sobe, e cima, o cara de cima sobe. Ah, tá, lembrei, você fica ali olhando, tem que estar do outro lado. O último que vai subir na placa, ele vai pegar uma aura. Essa pessoa não vai dar dano no boss. Ela vai cuidar, ela vai ter uma contagem em cima do super de 10 segundos. Eu acho que é isso. Ou até um pouco menos, não, acho que são 10, né? Tá. Aí, quando chegar 4 segundos, ele vai ter que matar um bicho. Aí vai ter que se esconder dos bichos. Vai esperar a contagem descer, dá 4 segundos, volta, mata um bicho. Aí se esconde. Ai, eu odeio a minha voz, eu odeio me escutar, puta que pariu. Não, tô tranquilo. É bem estranho mesmo. Aí, enquanto isso, os outros dão o dano no boss. Uma vez que terminou de dar o dano, o boss vai dar um raio, sei lá, uma luz mais forte. Vai ter que se esconder atrás das pedras, senão a gente morre. Tá, a primeira fase de dano, ela vai estar aqui, a gente vai se posicionar aqui na direita. A segunda fase de dano, a gente vai se posicionar no meio, no fundo. Se der tudo certo, a gente faz em dois. Se tudo der certo, faz de primeiro, mata na primeira rodada, mano. Aí se precisar de uma terceira, vai ser no meio de novo. Show de bola. É isso, onde eu respondo, doutor, na rocha? Me responda onde, na rocha? Eu vou ficar onde? Vamos dividir os times aí. Se mata aqui, se mata todo mundo aqui. O outro vai ficar aqui em cima, aqui, ó. Como é que se mata? Só pular. Só pular na bola preta aí, ó. Ah, eu resplendor, que saudade. Ah, aí tu não usou, né? Tu não usou, né? Usaram. PRF usou. Policial Federal aí. Você vai só limpar, tá? Eu fico você... onde? Na esquerda ou na direita? Eu vou ficar na direita. Vou ficar na esquerda. Olha, gente, só que agora que tá, quem é que vai cantar, quem é que vai falar as pedras? Eu vou falar o Torro aí, vou falar. Beleza, você vai falar a sua direita ou você vai falar a minha direita de quem tá aqui no totem? As pedras, vou falar assim, vou falar cima, meio e baixo, tá? Beleza, melhor, ótimo, assim que é melhor. Cima, meio e baixo. Isso. Nós tamo no... Eu e o Edu tamo no baixo. Isso. O Mona tá em cima, mas o... Feltrin. O Feltrin e os caras tá ali embaixo. Opa. Tá, aqui, na aqui embaixo, aqui, você sabe fazer, Edu? Você sabe pegar a aura vermelha ou não? Cara, sem nada, velho. Eu pego. Se cair no meio, pega, se cair no meio, o CK pega. Se cair aqui na embaixo, o CK pega. O CK pega a primeira rodada de dano, fica por minha conta. Eu vou pegar o meio, caso cair no meio...
e aqui embaixo, aqui onde no meu totem aqui, eu posso pegar ele. Agora, lá em cima, lá um dos dois lá em cima vai ter que pegar a aura, caso aparecer lá em cima. Pega, Feltrinho, eu pego. Tá, eu acho que eu vou fazendo, vou lembrar que eu já fiz. Mas você pega aí e vem pra aqui, onde que a gente tá aqui, ó. Aqui, aqui no totem de baixo aqui, ó. Tá. Vamos começar? Ah, tem um titã, tem algum titã ou não? Não. Nossa, vai faltar a bolha, velho. Delícia. Não, não, meu. Flecha a rolê aí, ó. E tá no... Nossa. É, todo mundo coloca eu flecha. Eu jogo... Como eu não vou dar dano, então eu posso jogar a flecha antes de pegar a minha... Antes de pegar a áurea. Beleza, então, gente. Pisa no totem aí em cima, pisa no totem no meio e vambora. Vai fazer... Vai pegar em cima mesmo? Ah, meio aí. Só pisa aí. Só pra começar. Bora. Alec Hill falhou. É o boss mais fácil. Ô Feltrin, você vai pegar, né? Pega, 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 pega. Ô, Ghost, vem pra cá, você vê. A bruxa tá aqui na direita. Eu, quando eu subo, não tem onde esconder, gente, na hora. A bruxa já voa. Hã? Não, mas não é pra subir agora no totem. Não, dá tempo. Agora aí da limpeza. Onde eu tô, você vai levar muito menos dano do que ficando no fundo. Bora, Metrô. Bora, Dona Jussiele. Acompanha a live aí. Tá. Não mata o cavaleiro do meio, hein? Cavaleiro da direita tá morto. Relaxa, Ghost, relaxa. O que você tá fazendo aqui, Ghost? Ué, falando pra eu ir. Não, tu fica aqui no meio, Ghost. Junto com o touro aí, ó. Vou matar o cavaleiro aqui, mano. Você não mata o cavaleiro. Não mata, não mata! Caraca. Não matei, não. Não matei. Não matei. É, foi por pouco, hein? Matou o da esquerda aí? Já. Pode matar o do meio. Tá. Agora nós vamos dar dano nele, é isso? Ele vai falar as pedras agora. Não. Ah, tá certo. Ah, você não falou a pedra. Pisei. É. Quando aparecer, né? Não tá aparecendo. Ah, mano. Sai do totem. É a luz, tem mano. Tem bicho saindo aí? Tem, lá na esquerda. Cima. Não. Lá em cima. Pisa lá em cima. Pisa no totem. Calma, boa. Calma. Meio. Meio, pisa aí, Ghost, pisa no meio, Ghost. Pisa no meio, Ghost. Esse Ghost tá lagado. Ghost. Baixo. Nossa, sumiu. Aí, peguei, Eduardo, vem. Vamos lá. Cadê a flecha? Ah, né? Filho da mãe, ficou atrás aí. Ah, tá dando. Eu não tô dando dano. Eu não tô dando dano. Tem que ficar em cima do bagulho. Dentro da minha aura aqui, velho. Você tem que ficar dentro da aura com o CK aqui junto comigo. Não vai rolar na primeira rodada. É, acho que não. Tô errando todos os tiros, errei o super. Foi um desastre. Se esconde atrás da pedra aqui, ó. Se esconde aqui junto atrás da pedra. Atrás da pedra. Se esconde. Fica abaixado aqui. Cuidado com a bola do boss aí. Beleza. Nossa. Todo mundo volta pras posições e faz tudo de novo. What? Munição! Nossa. Tive que dar um rolê. Falta você aqui, meu amigo. Fale quando for pra pisar no totem, tá, gente? Fale quando for. Beleza. E matou todos... o adepto. Nossa, matou o adepto com os bichos ali ainda. Caraca! Caraca! A bolinha dele. Eita. Bruxa, duas bruxas aqui. Tá morta. Deu outra bruxa. Caraca, acabou minha munição, velho. Pelo amor de Deus. De principal? Uhum. Cavaleiro da direita tá morto. Da esquerda também. Da esquerda também. Então espera que tem bicho ali em cima ali ainda na esquerda, peraí. Tá, tô tá. Vendo, tô vendo. Eu não vou matar ele não, meu. Só que ele tá escondido atrás da pedra, velho. Tá morto. Tá morto? Pode matar? Tá morto, pode.
Fica esperto aí, gente. Meio. Pode, vai, pode subir, Ghost. Ghost. Aqui. Cima. Pisa aí, gente. Baixo. Pisei. Aí todo mundo lá pro meio, aí. Lá pra trás, lá pra trás. Todo mundo pra trás, vem, vem. Atrás da pedrinha aqui, ó. Valeu, boy. Acho que você tá num lugar bom. Nossa, caralho. Se ele não parar de andar, vai ficar fácil. Mas peraí. Achei essa estreia 3. Caramba. Ah, tinha flecha, não toquei, merda. Ah, vai, vai, vai. Morreu. Morreu. Ah, mano. Cusão. Peguei as duas, velho. Duas rodadas eu peguei. Nossa, peguei a bazuqueira. Oh, sobe. Ah, peguei a bazuca também. Delírio de Lulim. Putz, eu não deu pro crawl. Caraca, 334. Não tá fazendo nem no 400. Bora. Ai, mano, agora aquele labirinto do dia. Aqui, ó, volta. Todo mundo se matar que a gente aparece lá, volta aqui. Não, é na frente. Tem que ver o nome da próxima etapa aí. Eu dei aquele glitch, tá, mano? Aqui, eu ó. Deus tá naquele lugar. Porque esse caminho aí é foda. Esse caminho aí é foda de fazer. É, Vetro. E aí, Diego? Saiu, boa. Tchau. Ele é meu brother. Tem que matar aqui? Tem. Aqui em cima aqui. Dá um tiro de bazuca no pé aí, ó. Pera aí que eu não pegar uma. Gosto também se matar? É, você tem que todo mundo se matar. E aí na hora que você morrer, só aperta quadrado aí pra ressuscitar. Você ressuscita aqui na frente. Na porta aqui do ogro aqui. Pegou o Gorote? É. Lá em cima da pedra, Gol, você tem que se matar lá na pedra lá. Lá em cima onde é isso? Eu tenho todo sem explosivo, gente. Pega uma bazuca, mano, e usa. Tu tem o pack de munição pesada no inventário que tu pode usar. Eu sei isso aqui. Alguém já usou o simulador de dormência nesse bicho aí ou não? Gente, o problema é o seguinte, tô sem explosivo aqui, tô sem minha carga. Do quê? Tô sem minha carga. Tem recarga de quê? Pesado, ué. Então você vem correndo. Não, você vai pensar que okay. Vai ficar perdido lá. Não dá pra sair e voltar depois. Ô mano, aperta quadrado. Você e o carinha que tá morto aí, ó. Tá bom, né? Vocês querem que eu saia e volte? Uhum. Ô Edu, aperta a bolinha aí, bora. Quadrado. Pode, aí. Gente. Pode. Obrigado. Vai. Oh, disse que se você pular aqui dentro aqui, ó, tem ganha um exótico. Entrar. Disse que se pular aqui dentro desse buraco aqui, ganha um exótico. Ó, Gosto vai fazer aquele negócio da última vez, lembra? Ah, todo. Essa aí. Bem aqui, ó. Bem aqui dentro aqui tem um exótico, ó. Só pular aqui que pega a exótica da raid. E tem esse que cai nessa ladainha. Aqui é o ogro, isso. Eu passei a ladainha do Gorgorot. Quem quer ficar no glitch? Quem quer ficar no glitch? Eu, Gosto vai ficar no glitch, porque Gosto vai ficar mal bravo. Não vai fazer nada. Eu nem sabia que tinha glitch. Não vai fazer mais nada, vai ficar só no glitch. Edu, a gente vai se dividir em dois times. Tem duas pessoas que vão ficar na esquerda e três na direita. Aí a gente vai limpar bichos lá chegando do fundo. Certo? Certo. Os bichos vão vir do fundo, dos dois lados. Aí tem que limpar, se escondendo, porque o Buzzway fica no meio atirando na gente. Então, pode ficar atrás dos módulos aí vai limpando. Uma vez que tá limpo, corre lá no fundo para pegar munições, caso precisar, e ver se tá tudo limpo mesmo, se não esqueceu um bicho que tá aqui escondido para trás e tal. Pega as munições, volta para lá. Aí tem umas gosmas que vão aparecer em cima, tá? A gente vai começar a quebrar essa. Aí tem alguém que vai chamar a atenção do ogro para virar as costas pro Ghost que vai estar no glitch.
Aí o Gorge vai atirar nas costas, a gente termina de quebrar essa bolha, aí vai deixar uma mácula no chão, a gente vai pular nessa mácula e dar dano de fuso negro no, na barriga do boss. Tá, eu tô ligado nesse... Enquanto não, der o Gala dano... Galahorn não funciona dentro da mácula? Não. Acabei de usar um pack de 5 aqui, vamos lá. Quando a gente estiver dando dano, tem uma pessoa do grupo aí, dando dano, que vai estar com uma... É que eu não lembro do nome. E vai estar com uma fumacinha verde por volta dele. Com uma contagem em cima da barra do super. Ele tem que sair de perto dos outros antes de chegar no ele zero. Ele vai explodir. Tá, esse eu tô mais lembrado. Tá. Tô meio ligado. Ô, gente, naquele aplicativo Isha e Star, como é que... É Destiny 2, como é que eu boto pra virar Destiny 1? É Star Legacy, é outro. É o Star Legacy. Ah, eu não acho na versão do Android. Eu mandei aí, um no grupo também. Você mandou no iPhone, você mandou... Não, eu não... Não, você mandou no Android. Alguém mandou no Android. O meu é Apple. Então, tem pra lá iPhone também. Eu baixei no meu iPhone lá... Eu procurei e não achei nada no Apple Store. Escreve grudado, Star Legacy. Ok. Escrever só Star já vai aparecer, Star. É com I mudo, é com H, é I mudo, não tem I não. I... Fale de novo. I-S-H... T-A... R... Isso. Espaço Legacy. Aí procura. Pô, eu baixei lá, tava fazendo falta, porque eu tinha o do D1 que virou D2, não. Né? É, pois é. Bah, fazia falta isso. Não tem? Resultado. Ué, tem... Eu tinha no meu iPhone, vou te mostrar. Mano. Acabei de procurar aqui, vou te mostrar. Achei. Ele é um círculo preto com tipo um asterisco. Achei. Mano. Ai, vocês salvaram minha vida, guys. Obrigadão. Certo, você mata. Bedu, você mata. Mas Dick, você mata. Ai, meu Deus. Ah, peraí. Ah, eu tenho que se matar. Ai, Thiago, você é o chão mesmo. Peraí, eu vou me matar no estilo aqui, ó. Estilo na cara, ó. Violento. Garoto bravo. Voou pra trás aí. Meu, cadê você minha... destruiu meu ovo? Aqui, fuso negro. É, fuso negro, ixi, ela é secundária, hein? É coisa do Dash 2, cara, tô pisando. Pode chegar a responder agora, né? O assassino liberou, Matheus. Pode chegar a responder agora, né? Então, Ghost vai no grid? Tá, tô indo aí já. Eu vou ficar no lado direito, eu ganho a vou ficar no lado direito. Eles estão gravando isso aí mesmo, a raid? Tô transmitindo. Deixa eu te chamar, você vai chamar atenção ou não? Acho que eu vou pagar essa vergonha. Pode só chamar, é você que sabe. Tá, eu lembrei onde é. Lembrei. Pera aí, mano, atira, não destrói não. Mas vai pra direita, pra esquerda então, é isso? Tô deixando o grau só. Isso, é assim, tá perfeito. Tá, eu tô aqui na esquerda aqui. Vai, vou estar se entendendo com isso, pera aí. Pronto, gostou, consegui. Quem é que vai pegar o... Ah, beleza. A gente vai... Pera aí, antes de começar, a gente vai ir qual... Vai estourar qual bolinha? Aqui... Aquela... Aqui... Daí, aqui onde eu tô? Isso. Aqui, ó. Então essa... Essa aqui? Aham, é. Beleza. Porque ele vai virar pro Ghost, aí vai ficar certinho. Isso. Beleza. Vou contar a partida 10. Tu tem que dar o tiro, tá, Ghost? Lembra de dar o tiro no boss aí, mano. Pega o olhar dele. Porra, essa bolotinha é dura, hein, caralho. Olha! Foi já.
Qual é a parada desse? Ah, ai, é um ogro! É o Xerec! Olha, eu vou ir pra hora, tá, gente? Dá uma estimação mesmo. Ó, depois pra desestressar tem que jogar uma partida privada, pessoal. Desestressar, tá doido, hein? É só se fizer no 2, porque o 1, pelo amor de Deus, é. Eu não vou. Não faz tudo. Já no 2 eu sou ruim. Caraca, matou a Cole. Vai quando fora! O Acólito da direita tá vivo, amigos! Vai quando fora, tem gente, tirando as costas, pelo amor de Deus. Pera aí, mano, tem que parar, parar de vir bicho. Ah, a gente vai te avisar, relaxa. Tá bom então. Já acabou os vídeos. Tinha que achar um cantinho aqui. Ok, eu vou pegar a munição. Pega a munição. Prepare esse aí, ô Ghost. Tá. Vou te pera avisar. Aí, mano, só atira quando a gente falar lá, que ele vai destruir a bolinha. Ah, caralho. Ó, vou dar uma maciada tá, na bolinha. Vai estourando, mas se esconde dele aí. Vou chamar a atenção do Ghost, atira nas costas. Pera aí. Ele vai chamar a atenção lá pra você, atira. Vai. Boa. Ai, bolinha. Boa, boa, tá. Bora, boa. Bora. Alguém joga a flecha. Tá. Boa. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou. Pega, galera. Ah, foi bom. Poxa, tô dando. Quase metade. Nossa, ela tá cheia de munição que eu preciso. É, meu, esse dragão cripto é o melhor batedor do da China. Né? Não, a... É. Firefly, o batedor da horta morta aquele? Não, o batedor da horta morta. Nossa, aquele batedor da horta morta era delícia demais, velho. Era muito bom, né? Eu tenho ele aqui. Uma das armas que eu upei por 400 das poucas. Vou matar o acólito lá do. É. Ó, vou pegar munição, hein. É oxigênio, né? Lá no Dash 2. Oxigênio. Tô cheio de munição. Um pouco. Ó, tem um bicho na esquerda ainda. Na esquerda? Aham. Ah, o acólito. Eu não, a gente não consegue ver ele daqui, não. Quase morto. Tá, matei. Ó... Vai começando a estourar a bolha... Fique escondido dele. Chama a atenção. Vou chamar a atenção pode dele. Chamar, pode chamar. Atira nas costas. Atira. Já quebraram a bolha, mano. Boa, foi. A bolha é 30 segundos, mano. Flecha quem 15, tiver. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 10, aí, tá com 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou. Tem que fazer a terceira eu vez, né? Sair por causa da... Tava com o negócio em verde. Bom, bom. E o dano? Eu tirei só de pesado. Ah, dá pra matar ele agora. É a Fuzumi. Agora não vai parar de vir bicho não, tá? Preciso usar pesado. É, joguei uma flecha no chão quando a gente for, for descer pra dar dano. Aham. Pra manter os bichos. Ô, Ghost, prepara que a gente vai fazer daqui a pouco. Deixa eu pegar a munição ali. Peguei a munição. Eu tô sem flash agora. Ah, de boa, de boa. Acho que a gente deita ele antes de precisar. Todo mundo pronto? Pode começar a estourar a bolha? Pode? Pode. Vai, atira nas costas. Vai, Ghost, vai, Ghost. Ghost! Boa. Vai. Foi. A bolinha já tava quebrada. Tá. Ih, eu não tenho flecha. 15,
14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. Tá morto já. Ficou mais ideia, acho que deu um bugzinho aqui. Eu tô com luz estável, não chega perto de mim não. Não, de boa, ele tinha virado a cabeça depois, velho. Peguei outro peitoral, mano. De pegar. Nossa, preciso de um capacete. Simbora então. Sepulcral. Ah, é pra lá. Tá. Então bora. Você vai tomar um negócio. Vai querer pegar o baú ou vai embora? Que isso, Valverde? É, pode pegar. Cadê? Não, é cá na... Não, aqui na esperem. Parte das pirocas do Oryx aqui, ó. Esperem o Ghost. Quando eu for, fala pra quem que tá falando aí, ó. Tá, tomei! Vai, otário. Fui muito pra pé, fui muito na beirada. Eu tô aqui, tá... eu não... Aqui, ó, tô indo aqui, ó. Ah, tinha essa parte aqui, mano. Olha, ouro. Quer fazer as plataformas ou... Vamos formar as plataformas ou não? Ah, vai que eu vi. Aqui? Ah, o Edu. Peraí. Vou voltar. Volta... Você tá fora do glitch aí. Vem pra baixo, onde eu morri o bicho aí. Aqui, ó. Ah! Ué, ainda que bem é? Que eu sou veaco nessa porra, hein. Eu não lembro onde que eu vou agora. Ah, é embaixo, né? E... Eu caí lá embaixo, pulei fora da hora. Vou ter que pegar minha espada aqui pra ficar mais fácil de pular. Aí. Ah, tinha uma parada de pular com a espada aqui. É, tem que ter munição pra ela. Pode onde está o baú? Ah, meu Deus, aquele baú infernal, vamos lá. Não, lá é de boa, entendeu? Olha o negócio. Nossa, eu não acredito. Isso, hoje vai ter que fazer aquele glitch, né? Nossa. Meu Deus! Ai, eu vou te ver aqui. Que eu bati bem na beiradinha do negócio. Você vai pegar o baú ou o Felton? Não, tá bom. Não. Esse baú costuma vir exótica dele. Que isso, cara? Vamos nós. Agora eu vou esperar vocês passarem aí. Acho que eu vou ir até amanhã nessa parada. Guardião caído. Ah não, que isso, cara. Guardião caído. Eu quero. Onde é que sabe? Agora eu tô subindo, mas não tô vendo. Tá, deixa eu olhar. É na luz lá a passagem? É na luz, caralho. Guardião caído. Nossa senhora. Ei, gente, é na luz da passagem? Guardião caído. Que luz? A porta. Eu não lembro de a porta. Porta pra quê, mano? A porta é onde tá, tem a fumaça amarela no fundo aí. Ah, tá. Obrigado. Tá, Ghost, vai querer o baú? Boa. Tá. Volta. Cheguei. Ah. Aqui, ó. Espera aí, João. Vamos lá. Toca onde? Eu tô aqui no baú já. Ah, pera, deixa eu segurar a plataforma pra vocês aqui. Caraca. Ô, Ghost, tu tem que pular aqui, Ghost, ó. Tem uma plataforma bem ali, ó. É. Onde? Ah, olha onde eu tô atirando, Ghost. Olha pra trás, ó. Aqui, ó. Isso. Agora tu tem que pular ali onde ele tá. Vem pra gente. Isso, agora vem aqui onde eu tô. Agora tu pula aqui pra cá. E aí no buraco aí. Aqui, Ghost, ó. Vai esperar? Vem. Não, pera, tem mais um lá atrás. Você vai querer pegar não, Edu? Não, eu não, cara. Eu tô... Cadê? Ah, aqui atrás. Hoje... Então vamos pegar. Olha lá. Ô, cara, quando vocês passarem, eu vou sair e vocês me puxam, que eu vou demorar 2 anos pra passar por essa porra aqui. Vamos lá então, agora.
Então, explica rapidinho como é que é essa parte mesmo das duas bruxas, que eu esqueci. Que é, tem, todo mundo tem que passar pela aquela segunda linha, gente. Aquela segunda dimensão, é isso? A gente explica chegando aí. Tá bom. Fica mais simples. Ah, oh, caramba, eu caí aqui embaixo. Ah, porra! Ai, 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 ai. Guardião caído. Eu vou sair aqui pra vocês me puxarem, depois eu... sai, mano. Beleza. Que velho, pode... Nossa! Sabia que eu morri ali. Olha, eles tiraram um bagulho do Dash aqui, ó. Já volto aqui. Deixa eu uma parada do Dash que é assim, ó. Vem. Como que você faz? Empurra os analógicos pro meio do lado de dentro, dois. Mais devagar. Como assim? Isso aqui, você vai fazer isso aqui? Hã? O que? O que? Botar a espada pra dançar. Que isso, gente? Ei, passou? Sei não. Só um segundo. Vocês querem que eu volte com o Titã, que não ó, tem olha nenhum titã? Preciso de um Titã de bolha, velho, agora ali. Ó, como tá? Tá precisa? Vendo? Eu vou pegar o Titã. É bom. Ô, Ghost, você vai fazer os pulos ou tu vai sair pra poder a gente puxar vai aqui? Vai lá como ela tá agora. Pode não, pode pegar o baú, pode puxar. Tá normal. Então tu tem que sair, velho. Tem que sair do quadrado, senão você? Não vai. Okay. Mila tá cheia de... Muito mais fogo, entendeu? Mas isso funciona também com a jovem do Lobo. Qual o negócio? É hoje que a gente vai matar o Warren. É hoje. Mas é hoje mesmo. A gente matou, pô. É hoje que a gente mata. Não, é hoje a gente não mata que o mano do mal que ele me fez. Cabelinho ok, não sei o que lá ok. Tá me dando um grosso ok. Dando um grosso. Não! Porra! Me jogou lá embaixo, velho! Eu odeio pular esse filho. Ai, mano, que. Só fudeu pra mim, mano. Ei, titã, esse titãzinho aí que foi pra lana aqui me empurrou. Não é titã, não, isso é um arcano que tá voando aqui, né? Dando números. Ué, chegou! Olha de bosta! Guardião caída! Aqui ódio de arcano, cara, na moral. Eu nem lembro onde é mais. Eu sou mira. Nossa. Eu sou mira. Nossa, tomara que o amiguinho que foi escolhido aqui. Ó, na hora da corrida lá, eu faço a corrida na hora de matar o Oryx, hein? Na hora de matar o Oryx, eu faço a corrida. CK faz a corrida. Como é que é mesmo, gente? Vai escolhendo, cara, o bicho. Ah, o jogo vai escolhendo. Na bruxa é. Na bruxa. E o que faz com a bolinha? Eu troco na bruxa pra acabar? Você tem que. Não, você vai ter que pegar. Tu vai ter que ir lá dar o tapa na bruxa. Só que tu tem que fazer a corrida, né? Aí, como se fosse aquele. O Kid Jones, né? Tem que chegar perto com a bolinha e pressionar o quadrado, né? É pra roubar a aura invencível dela. Ok, então. Ah, acho que não, sei. Vamos lá, então. Preciso do último camaradinho aqui. Bora. Aqui, ó. Nessa pedra aqui, ó. Em cima dessa pedra. Não tô vendo. Aqui, ó. Aqui. Isso aqui. Ah. Isso. Aí, agora pula aqui. Obrigado. Bilada. Eu não sei porque eu não enxergo isso de arcana, velho. Agora é só pular aqui em cima. Nossa, minha merda. Olha os Night Graphics! Meu Deus, se esse jogo tivesse saído pra PC, seria um jogo muito bonito. Alguém tá morto lá, alguém entrou, velho, tá morto.
É o Ghost, ó. Tô com ai, Ghost. Tu pica o pé de novo, Ghost. Por quê? Porque tu entrou antes da gente abrir a porta, mano. Aí tu tá morto lá do outro lado da porta. Chega aqui, ó. Tá, o Ghost tá voltando. Quem entrou de novo? Outra pessoa entrou. Foi eu? Não, deu certo. Agora foi, agora pode dar join. É, vou te chegar. Não pisa nos totem, não. Agora tem. Não pode pisar. Pisei. Tu tá surdo? Ah, tá. Pisei, me matei. Ah, sério mesmo que eu peguei o bagulho? Ah, não. Pisou. Caramba, vai se matar todo mundo. Não conta agora. Ah, a gente se mata. Não, só chefe, só. A gente se mata. Não, pera aí, espera um pouco. Voltar aí pra se matar. Eu fui escolhido. Não, agora tem que esperar ele entrar pra poder. Isso aí é igual a rádio do. Ah, velho, eu quero ser escolhido toda hora, mano, pra fazer essa merda. Eu espero que todo mundo saiba fazer essa bosta. Acho mal massa, velho. Essa pra mim é a rádio mais bem feita que o Dash, que a Band já fez, velho. Oh. Eu tava falando pros meus parceiros lá, eu acho essas quatro raids aí mais legais que a raid do D2. Todas também quatro. Acho. Eu também acho. Eu só não gosto do Crota, eu acho a raid do Crota muito fácil. Mas era legal no Crota, que o cara fazia era rápida. Então, tipo assim, o cara fazia. Tinha até uma brincadeira lá com a galera que jogava. A gente dizia, vamos fazer um crotinha pra relaxar. 1, 2, 3, 4, 5. Tá faltando alguém aqui, mano. Tem um cara invisível. É eu. Mas tem quatro pessoas mortas. Tem 6 aí. Tem 6 aí. Pra mim, tá parecendo 4 pessoas mortas só. Okay. Não, tem um no totem aí. 1, 2, 3. Tá faltando um. Magique. É, você mata aí. Tá certo, gente. É. Tinha uma lá no fundo. Então bora. Tô ficando sem bateria. O pau vai comer o cara, pau vai comer. Cara, velho, espera só um pouquinho, eu vou pegar o outro headset acabando a bateria desse aqui. Só um segundinho. Ah, pra que? Ah, isso, queimou agora. Eu vou fazer aquele esquema lá pra quando for matar o Oryx e deixar acumular 16. Daquelas máculas, você viu fazer esse esquema? Aham. Uhum. Ok. Sou eu, né? Eu sou o bicho preto aqui, ó. Deixa eu ver. Isso, você é. Vamos lá, vamos. Ó, gente, vocês. Quer que explique ou todo mundo sabe? Pode pular com quem? Beleza, a gente. É o sentido anti-horário aqui, funciona sentido anti-horário, ou seja. O totem que tá ali, ó, aquela máculazinha, aquele brilhozinho, aquela luz ali, ninguém pisa nele. Ninguém pisa nele, ou seja. Vai funcionar assim, ó. O totem 1 é sempre o totem que é do lado, no sentido anti-horário desse brilho aqui. Ou seja, okay. O totem 1 é aqui, o totem 2 é ali atrás. O totem 3. Quem é que tá falando aí? Só um pouquinho. CK, vocês querem fazer totem fixo ou totem rotatório? Eu posso ser o. Ah, aquele negócio de dois pularem no mesmo totem, só que um espera o outro? Não, é negócio? Um pula, ah, não, okay. Pula o totem 1, depois pula o totem 2, depois pula o totem 3. Mas vocês querem fazer totem fixo? Não pula no totem. Pera aí, vocês querem fazer totem fixo ou totem rotatório? Tanto faz. Vamos fazer rotatório então. Então vamos lá, quem é que quer ficar no totem 1? O Torro aí. Eu vou ficar com o nosso amigão aqui. Beleza, o Torro é o totem 1. O totem 1 é ali. Nessa rodada agora, o totem 1 é onde o Torro tá. Mas na próxima rodada, aquele ali não, pode não ser o totem 1 mais. Então quem vai ficar no totem 2? Mais um aqui, gente, pra me definir a posição primeiro, pra depois eu terminar de explicar. O Ghost, beleza. Ghost, você é o totem 2. Aqui, esse aqui é o totem 2. Tá. E o totem 3 vai ficar com o... Edu ou Feltrin? Feltrin, então. Beleza. Pode ser... Feltrin, tu fica aqui. Totem 2. Totem 3, é aqui, ó. Aqui, ó. Eu tô ligado. Beleza, então você sabe como é que... Beleza. Digamos que na próxima, na segunda rodada...
o totem, aquela luzinha ali, aparece ali onde tá o totem 1 ali, onde que os meninos estão ali. O totem 1 vai ser onde tá o ghost vai ficar com o totem 2, que vai ser esse aqui, e o totem 3 vai ser ali onde que tá a luzinha agora. Eu mudo que tá na minha outra direção, que tá na minha frente? Isso, sempre no sentido anti-horário. Então você vai olhar onde tá a luzinha lá, e perceber que o totem 1 é o totem anti-horário dele. Entendeu? Ok. Não sei se você entendeu. Você entendeu, Ghost? Na prática. Entendi. Tá, beleza. Deixa eu fazer uma coisa então. Vamos supor. Tipo, deixa ele supor, vai. Próximo vai ser aqui. Se quando for mudar, pra cá. Depois pra cá. Né? Sentido anti-horário, né? Isso, sentido anti-horário. Então, digamos assim, ô Ghost, ó, esse aqui, a luz apareceu em cima desse aqui na próxima rodada. Onde é que você tem que ir? Aqui. Não. É, lá no fundo. Não, a luz apareceu aqui. Aqui é o totem 1, aqui é o totem 2. O totem 2 é esse aqui, Ghost, ó. Você vem pra aqui. Entendeu? Ai, ai, tá. Vamos lá na hora, né? Depois vocês atiram, gente. Beleza, ó, tá, eu vou ficar com o, eu e o Edu, a gente fica aqui de coringa aqui. Só sai quando vocês mandarem, né, no totem, né? Hã? Só sai quando vocês mandarem, né? Isso. Tá. Você vai pular na hora que o touro falar assim, ó. Um foi. Na hora, só depois que ele falar que ele pulou, aí você tem que falar, dois foi. Aí você pula em cima do seu totem. Você tem que falar que você pisou no seu totem pro totem 3 pular no dele. Você não pode pular primeiro que o 1 e nem primeiro que o 3. Não, ou depois do 3. Você tem que ser 1, 2 e 3 na sequência. Eu sou qual totem? Você é o 2. Ok. Você é o 2. Entendeu? O nosso amigo PR é o 3. Ele é o 3. 3. Isso. Eu sou Coringa. Eu aqui agora, por exemplo, eu vou ser Coringa. Ô Edu, você fica fixo aqui no meio, tá? Que você tá de. Você usa sua bolha aqui no meio e fica matando inimigo. Que porra é essa, Arthur? Beleza, tu abre a bolha aqui e fica no meio. Vamos lá, vamos definir a primeira. Tá, quem pegar. Quem ficar com a sombra que ela faz o quê mesmo? Vai fazer, olha lá, tá vendo ali onde que tá o Poro, mas o Mono ali? O Mono é quando a gente começar, o touro vai pular no primeiro totem. Ele vai pular no primeiro totem lá. E o Ghost vai pular no segundo e o Feltrin vai pular no terceiro. Quando eles pularem e fizerem as plataformas, na hora que o touro pular na primeira plataforma, vai aparecer plataformas invisíveis no teto aqui, ó. Só quem consegue ver elas e pular nelas é o Mona, porque ele tá aí, foi escolhido. Porque ele foi escolhido lá, ó. Então ele vai pulando nela até ele chegar naquela luzinha ali, ó. Na hora que ele chegar naquela luz ali, ele vai pegar a luz e vai pular nessa bruxa aqui, ó. Na Ihalak. Ele vai pular nessa bruxa Ihalak. Vai pegar essa doma que tá junto com ela e vai vir aqui, ó. Tá, beleza. Ah, tá. Então aqui é agora de usar a Toque da Maldade. Aqui é o lugar de usar a Toque da Maldade, exatamente. Vamos lá? Peraí. Deixa eu tocar aqui que eu não coloquei a Toque da Maldade, não. Coloquei agora. Aí que eu não peguei, ó. Aí como é que vai funcionar? Ele vai pegar a aura. Vocês querem fazer a rodada de dano aqui atrás? Aqui atrás eu acho que é o melhor lugar pra fazer aquela bruxa lá. Aquela bruxa lá eu acho o melhor lugar pra fazer aqui. Onde o CK tá, ó. Todo mundo vem pra cá. Aqui, gente, ó. Ah, tá. O que dê toque da mão, né? Aqui, tu vem aqui pra cá. O Titã vai abrir a bolha bem aqui atrás, aqui, ó. Ó. Não tem Titã, não. Tem sim, mano. O menino pegou o Titã. Pegou. Eu peguei o Titã. Ele vai abrir a bolha. Ele vai abrir a bolha bem aqui. Ele abre a bolha bem aqui, ó. Onde eu tô, CK tá. Ele abre a bolha aqui, a gente fica aqui dentro. Aqui, a gente passa na bolha. Onde é que eu abro a bolha? Ah, aqui, né? Pra gente atirar na bruxa. Isso, tu abre a bolha bem aqui sim, ó. Olha aqui, ó. Esse trampo aí, mano, esse trampo aí é pro desafio, doido. Aqui é suave, aqui é só pegar e pimba. Hã? Não, primeiro aí, pode abrir, primeiro essa bruxa, né? Que a outra vai rápido. Desafio, mano. Aqui tá no É só pra gente. Não, a bolha é pra gente pegar a bênção de arma, velho. Pra dar mais dano. Não, mas sim, mas isso aí a gente precisa no desafio. Quando tá no 400 aqui, nessa dificuldade é suave. Ok, então. Bênção de arma, então. Acho que eu tô com bênção de luz aqui. Então não coloca bolha. Não falou que não precisa colocar bolha. Não coloca bolha. Não, podia colocar.
Atenção. Bota a bobinha das dobras. E tá, e vocês querem fazer a rodada. Vocês querem fazer a rodada de dano ali mesmo ou quer mudar? Pra mim tanto faz. Armas de luz, é isso aí, né? A primeira, a bruxa daqui, a gente pode fazer daqui. Essa bruxa. E a segunda, a gente faz daqui, ó. Daqui, ó. Onde você catar aqui, ó. Ah, você mata essa primeira? É, a gente mata essa aqui primeiro. Tem certeza? Pra mim não faz diferença, não faz diferença nenhuma. Matar um ou outra. A gente escolhe a bruxa? E se fizer aqui, ó. Sim. É. Mata aqui, e depois a segunda mata aqui. Beleza, então vai ser daqui, gente, ó. Vai ser daqui de cima aqui, ó. Essa bruxa aqui, ó. A bruxa, a Irra lá, que a gente vai matar desse pedestal aqui em cima, aqui, desse degrau aqui. Cruzado, né? Cruzado. Isso, e cruzar, sempre cruzado. É. E a Anuk aqui, ó, a Ira Anuk aqui, a gente mata desse de cá. Então, mas aí não, aqui, aí não bota primeiro... bolha em cima, né? Senão vai... Não usa bolha, ele falou que não precisa da bolha mais. Não, nessa aqui tá de boa. Nessa rodada aqui, pra matar a bruxa, não usa bolha, a gente vai precisar pro Oryx. Tá, então, começa aqui, primeira rodada aqui, e... galera. Eu subo depois que todo mundo subir, é isso? Quem tá falando? O portador. Não, tu vai pular junto com o touro aí, tu pula junto com o touro, beleza, pula, tu beleza. Pula. E tu já vai nas plataformas. Beleza, eu vou ser coringa, ou seja, se o touro na próxima rodada ele for escolhido, eu vou pegar o totem 1. Ou se o Ghost pegar, ou for escolhido na segunda bruxa, eu vou pegar o Totem 2 e vice-versa lá com o Feltrin. Eu vou. Caso ele seja escolhido, eu pulo. Beleza? Todos prontos? Então, todos prontos aí. Ô Edu, pode abrir essa bolha aqui no meio aqui pra gente aqui, ó. Pra mim e você aqui, ó. Dois, pulou. Tá. Dois pulou. Beleza. Três pulou. Parece o sniper aqui, não é? Cara, eu vou morrer. Meu Deus. Aqui não dá. Não dá pra ressuscitar. Eu morri. Tu tinha que... Eu morri, gente. Calma. Sobe, puta. Poxa, não tá vendo. Aí, agora vocês sobem em cima da plataforma e atirando na bruxa, mas tá faltando. Sobe lá em cima, Ghost. Sobe lá em cima, Ghost. Pula. Isso, atira na bruxa, Ghost. Nossa, treme muito aqui. Nossa, ainda nem dano. Tu não tem ataque da maldade, Ghost? Não, aí fica. Hã? Eu errei. Continua. Eu acho que precisa da bolha. Não, tinha um morto, velho. Não, é porque a gente chegou aqui com 11 segundos, mano. Errei o meu super. Olha o tanto de dano que eu dei em 11 segundos. Eu não dei dano, não. Pera aí que eu tenho que tirar minha sniper. Eu tô com a sniper de secundário aqui, eu me ferrei todinho aqui agora. Pronto. De 12. Por que a gente morreu? A gente tinha que matar a bruxa? Eu fui escolhido, graças a Deus. Então, eu sou o coringa. Sai daí, Ghost. Mas sou eu, só aqui. Não, ah? Sei, Totem 2. Eu sou Totem 1. O Ghost, você é o Totem 2. Totem 2 é aqui, Ghost, ó. Olha onde a bolinha tá lá, Ghost. Não, ele tá... É verdade. Ghost, a bolinha tá lá. Olha lá onde a bolinha tá. O 1 vem pra cá, você pula pro próximo aqui. E o 3 é lá onde tá o Feltrinho, ó. Aqui, né? Não, aí é o totem que tá a bolinha. Você tem. Olha aqui. A bolinha tá lá. Você é o totem 2. Anti-horário, faz a contagem. Esse. O totem que tá a bolinha, ele tá queimado. Ninguém sobe onde nele. O BR tá, né? Não. Ah, então é Ghost, imagina o relógio. Ghost, imagina o relógio. Anti-horário. A bolinha tá lá. O 1 é onde tá o touro. O 2 é onde vai. Aqui onde eu tô. Olha aqui, Ghost. CK. Gente, não tem mais, gente. CK, Ghost, Ghost, CK. Aqui, ó. CK, olha aqui. Totem 2 é aqui. Olha lá, a bolinha tá lá na frente. Totem 1 é onde tá o touro. Você é o Totem 2. O Totem 3 é onde tá o PR lá, ó. Anti-horário. Quer que eu faça, Totem? Quer que eu faça? É melhor. Mas só que tu tá de bolha, velho. Precisa da bolha. Não, eu tô de acano. Tô de acano, Monarquias. Quem? Monarquias. Cadê ele? Aqui, ó.
Behind you, bro. Ok. Ah, o Moni aqui. Ok, tu faz totem, então... Mas tu não tá no totem? Faço dois. Beleza, tu faz o dois, então. O Ghost, da primeira vez. O Ghost, tu vai ficar aqui fazendo... Matando o inimigo no, aqui no meio. Cuidado aqui que você morre. O melhor lugar pra você ficar, ó, olha aqui, ó. É lá, ó. Tá vendo lá onde que tá o Edu lá? Tô. O Edu tá de um lado. Tu fica aqui, ó. Porque vai aparecer bicho no meio. Depois que vocês limpar o do meio aí, tu pode mover daqui. Fica aqui atrás. Ok. Só limpar, tá. Isso. Vou fazer o primeiro pulo. Pera aí, fica parado. Espera aí. Vou colocar a bolha no meio aqui, né? Beleza. Um vai. Um subiu. Dois subiu. Ah, mano, meu Deus, tô com pulo. Dois subiu. Beleza. Cadê, né? Tô chegando. Olha o sniper. Pode sair do toque. Pode ir? Pode ir. Pega o fluxo, irmão. Eu tô indo. Pode vir pro dano. Ah, tô sem chute. Flecha na bruxa. Nossa, cara, não tô vendo a cara dela. Ah, não! 7 segundos. Não. Tá morrendo, tá morrendo, tá morrendo. Morreu. Tudo, ó, se prepara que o próximo vai ser escolhido aleatório, de uma vez, hein? Ué? Por que você mexeu, mano? Por que você mexeu? O cara com a hora foi embora. Não, não foi. Eu morri junto com vocês aqui no meio. É? Ah, bugou, velho. Porque a bruxa tava morta, mano. Nossa, ele tem dano pra caralho, velho. Ah, por que bugou, velho? Por que, que todo mundo morreu? Que merda, hein? Vamos lá, gente. Mas... Depois que matou a bruxa, podia sair dali, né? Vamos ver quem foi escolhido. Totem 1. O Totem 1 foi escolhido. Beleza, o CK vai cobrir. Ah lá, olha lá. Beleza, você não vai fazer mais mesmo, né, Ghost? Então, é eu e o Ghost. Eu tô no Totem 1 aqui. Todo mundo nas posições aí? Já. 3, 2, 1, pula. 1 foi. 2 foi. Oh. Peraí. 3 foi, meu Deus. Foi isso aí. Tá aí? Aham. Ah, o sniper me matou, velho. Vai pro inferno. Tem dois snipers aqui, mano. Dá pra me pegar de mano, tá ruim de tentar aqui, né, tá? Não, filho. No Totem 1 faltou matar o sniper do atrás de mim, velho. O cara do Totem, é bom avisar o sniper, geralmente o cara do Totem... Não se mexe. Ai. Não se mexe. Limpa os bichos antes de acabar o tempo. Tem que limpar todos os bichos. Só que o Coringa não tá no Totem, tá? Vem com o Totem aí, Coringa. O Coringa tá morto. Edu, vem com o Torro aqui. Caraca. Que deu Torro, caralho. Mata de bala. Aí. Um subiu. Dois subiu. Subo, né? 3 subiu. Segue as plataformas que aparecem pra você. Até chegar na bola aí e pegar ela. Eita, cara! Ajuda nesse olho aqui, Tom. Eu tava esperando o sniper atrás de mim. Eu já tô morto aí, negócio. Né? O problema é do segundo. Pega na bruxa. Pegou? Isso, morreu já, não deu tempo. Taca na bruxa, tem que tacar na bruxa. Ó, essa segunda rodada não dá tempo, tem que ser pular em cima da bruxa e aí bater na bruxa ou só pular? Só pular em cima dela. Aperta quadrado. Só pular em cima dela, aperta quadrado. Acabou. Tá. Foi mal.
Pô, eu acho que aquele lugar de dano ali tá zoado, hein, velho. Vamos bater de baixo ali mesmo, porque... É. Ali dá uma tremedeira do caralho. Terrível. Nossa, treme muito. Só pra avisar. Metrô, o cara que metrô, foi escolhido. A toque tá no. Tá. Tem que pegar na coleção, mano. Não tô sem a toque aqui. O cara que foi escolhido na segunda rodada, ele já tem que sair, todo mundo tem que ir correndo pro próprio totem. Porque o tempo já começa a contar assim que ela dá aquela explosão de luz, mano. Ô, hein, pera aí, eu vou fazer o seguinte, eu tô com o feltrinho aqui, tá com o Kaoru. Eu vou pegar primeiro essa bruxa aqui, ó. Qual bruxa? Ai. Beleza, a Nuke. A gente pegar outra bruxa e dá dano esse atrás aí. Dano lá de trás. Aí a segunda, se quiser, pode ser no degrau, pode ser em cima, pode ser onde quiser. Mas o fato de ter a bruxa no totem treme muito por volta da gente. Tá, a gente vai atirar lá no feltrinho primeiro, então. É, a gente vai vir aqui. Isso. Tá. E matar essa bruxa aqui? É. A Nuke. A mesma. Beleza. Beleza. Quem é que tá aqui? O Feltrinho, tu tá no totem 3, né? Tá. Eu tô no 3. Beleza. O CK tá no seu totem aqui. Só 30 segundos, velho. 30 segundos, peraí. Uhum. Você vai atirar na outra bruxa, então. Retro. Vou fazer a raid, retro. O sniper vem no 43 segundos, tá? O sniper aparece. Olá. Beleza, tô pronto aqui, hein? Beleza, tô. Tá, vamos lá. Um subiu. Sai do meio, Gosto, cuidado que você morrer. Dois subiu. Três subiu. Beleza, caí. Pode se matar. Hã? Eu apertei bola em vez de apertar. Ih, caralho. Tava tá pensando que... Sei lá, eu apertei bola, não sei. Que é o D2 tem esquiva, pô? Acho que deu um branco. D2 no D1, você não consegue pegar na beiradinha da plataforma e subir, terminar de subir, não, mano. Nossa, Maria, velho. Dá raiva quando acontece isso. É foda, velho. Nossa, parece que quanto mais você joga décimo, pior você fica. Eita, porra. Olha lá. Não sei por que eu tô de bazuca. Vamos lá. Por favor, deixa eu usar chama. Um kit pesado aqui. Pera aí. Eu fui escolhido, pera aí. Eu não preciso de pesado aqui agora também. Bora lá. Pode ir. Um subiu. Alguém subiu. Dois subiu. Três. Snipers vão aparecer em 3, 2 segundos. Sniper. Pode sair do totem. Tá lá embaixo, hein? Lá embaixo. Mano, ele não sobe na plataforma, cara. Pode ir, tô indo pra aí. Pode dar dano. Arma de luz. Nossa, errei o super de novo, caralho. Continua tirando, morreu não. Não vai morrer não? Morreu. Mata os bichos. Bicho no meio. Ah, devagarzinho. Vem. Pode ficar parado. Fica parado, junta. Tem bicho em algum lugar aqui, mas não tô vendo. Quem que é? Eu. É totem. Um subiu. Mesma coisa. Tá, não é totem. Dois então. Subiu. Onde é que tá, Antônio? Três subiu. É no Torro, é sempre no Torro. Começa lá com o Torro, velho. Totem 1. Nossa, aqui no salto do bicho. Eita. Olha o sniper. Matei. Deu bagulho. Vai. Ah, morri. Não velho, apareceu não. A plataforma. Né? Não apareceu? Não é aqui. Não, eu acho que não. Tá, apareceu aqui no outro totem. Ô Edu, tu não é totem não, né? Não.
Tinha, apareceu aqui no stock. Agora já sumiu, agora já. É, se mata. Mano, acho que eu vou pegar minha toque lá, na moral. Não, só os aplicativos. Não, tá de boa aqui, o dano tá bom. O negócio. O dano tá ótimo. O negócio aqui é a segunda rodada. O problema da segunda rodada é que ela já começa assim que dá o clarão. Ela vamos, já começa. Vamos fazer aqui, ó. Quando dá o orange, vocês trocam de ar. Segunda rodada, vocês seguem o torro pra saber qual totem que é. É, quem for escolhido segue o torro aí, é verdade. Depois vocês veem esse negócio de alça. Depois vocês veem na última rodada. Agora vamos ter uma tela de surto. Quem é escolhido? Escolhido é o Mono. Mono, você tava no totem 2, né? Totem 2. Beleza. Vamos lá então. Pera aí. Ai ai. Por mim pode começar, eu já tô aqui. Um subiu. Dois subiu. Três. O sniper vai aparecendo agora. O sniper tá morto. Nossa, caiu demais. Ai, Mona. Nossa. Nossa, quase que foi no buraco aí. Todo mundo pro cantinho aí. Todo mundo lá pro cantinho lá, gente. Vai, 20 vai segundos. Ter nossa, tempo. Vai ser bem puxado. Tanto em flecha. Gold tá com. Ah, vai você. Já era. Morreu. Vem pra frente um pouquinho. Vem mais pra frente um pouquinho. Boa, acabou, não tem bicho. Tem bicho ali. Só totem 2, né? Tá morto. Quem for totem foi escolhido, avisa. Ah, monarquia de novo. Monarquia de novo. Seguei. Beleza, novo, você, né? É o 2. Beleza, eu tô aqui no seu lugar aqui. Vai lá. Um subiu. Dois subiu. Sniper. Agora do outro lado, né? Tá morto. Os dois snipers estão aqui, tá morto. Tá, tá dando aonde? Tá dando aonde? Em cima lá da outra totem, do totem da outra bruxa. No, lá em cima do outro totem da bruxa. Pronto. Ela me derrubou, que urangana, velho. Tá dando nela. Não, não, não. Caraca, caraca. Ela me empurrou. 6 segundos, não vai dar não. Ela me empurrou bonito. Não. Me empurrou bonito, mano. Eu vi, tu passou do totem. Ah! Ela me empurrou. Ah. Aí agora se ela me ferrar o jogo, vai me escolher. Aí que não fazer nada. Ô Ghost, se você for escolhido, você só tem que seguir o... esqueci o nome dele agora de novo. O touro. Segue ele, você não, segue ele sempre, porque ele é o totem 1. Você tem que ir junto com ele, porque ele é o totem 1, você tem que ir junto com ele, só isso. E você vai seguir na plataforminha. Não, você não precisa fazer nada. Nossa. Se for você, você só tem que seguir ele. Caramba, que bruxa safada. Tu tem que pegar e pular ao mesmo tempo. Quem foi escolhido? Olá. Feltrin, ele é nível. Ele é o 3, né? Uhum. Beleza, eu tô no seu totem aqui então. Por mim pode começar. Um subiu. Ah, tô sem sniper. Dois subiu. Três subiu. Sniper. Pô, ele tá sem flash. Ajuda a matar o sniper lá, ó, do totem 4 lá. Matei. Ai, caramba. Quem morreu? Ah, não, eu de novo? Não quero não. Já era, mano. Não, já era, se mata. É, o cara do meio ali morreu.
Mudando a primeira rodada já é melhor se matar. Ai ai. Blood Passage não vai sair hoje. Vamos vai. Oxi. Passo. Não, calma. Agora que a flash recarrega? Por que? Eu não quero ser eu não, meu Deus. Não, ótimo, Gosto, você é o primeiro a correr, bro. A próxima rodada talvez não caia em você aí, ó. Você tem que ir ali com o touro ali, ó. Ó, minha mulher tá ligando, mas peraí. Pronto. Você, atrás de você. Olha aqui, antes de começar, Gosto, olha só. Você vai começar com o touro. Ah, já pisaram no totem? Quem pisou, não pisou, mano? Pisaram. Eu pedi um tempo. Foi mal. Eu só ia explicar a ele como é que funcionava. Assim. Foi engano. Vamos se matar aí. Tava viajando aqui, mano. Ah, sei que você quer querer. Relaxa. Ó, ainda sei que foi o que eu ia fora. Sei porque foi. Eu sei. Tá ligado. Entendendo essa tática. Quem foi escolhido? Pronto? Não, pera, quem foi escolhido? É do Balan. Ele não era de nenhum totem, né? Não. Não, é do meio. Então pode ir. Ô Matheus, tá pronto? Tô pronto. Ah tá, desculpa. Um subiu. Dois subiu. Três. Sniper. Ah, não vou conseguir. Conseguiu? Caralho. Não. Morreu? Guardião caído. Morreu. Se mata. Reseta. Guardião caído. É, o Gil vai me escolher, vai ter que se matar de novo. Se eu vou me escolher, eu me mato. Para, Augusto. Tá bom, a gente entendeu.